Fala galera, seja muito bem-vindo a mais uma aula aqui no seu canal Biologia na Mira com o professor Ricardo. E como eu prometi a você na aula anterior, ou seja, na aula 3, falando sobre vegetação da Caatinga, eu prometi que ia dar continuidade sobre o assunto. E hoje nós iremos dar continuidade sobre a vegetação da Caatinga. E ao final do vídeo, como nós já estamos na aula 4, responderemos alguns exercíciozinhos que é para fixar o conhecimento adquirido ao longo desses vídeos. Vamos lá, vamos falar de vegetação da Caatinga. O assunto de hoje é vegetação da Caatinga, falando sobre sua fitofisionomia. Isso mesmo, fitofisionomia das plantas da Caatinga. Mas eu já quero pedir a você que, se você não é inscrito no canal, que você se inscreva aí no canal e dê uma forcinha ao professor Ricardo. Vamos lá, galera. Vamos aprender sobre as fitofisionomias da Caatinga. Vamos pra cá. Você está no canal Biologia na Mira, na aula 4, falando sobre vegetação da Caatinga. Vamos falar sobre fitofisionomia das plantas da Caatinga. Você deve estar se perguntando: professor, mas o que é fitofisionomia? Já te explico e peço para que você note, porque aluno que não nota não passa na prova. Fitofisionomia, vamos para o quadro. Fitofisionomia. Fito significa planta. Fisionomia significa forma ou a aparência física dos vegetais da Caatinga. Você lembra que eu disse que o relevo, o solo e o clima fizeram da Caatinga um bioma único e sua biodiversidade foi se originando e foi se adaptando a estas variações? Foi isso que aconteceu com os vegetais. O clima, o relevo e o solo fizeram que os vegetais possuíssem, ao longo do bioma, diversas fitofisionomias, ou seja, diversas formas e aparências de agrupamentos vegetais. Ou seja, a vegetação da Caatinga não é uma vegetação homogênea, única, ao longo do bioma. Ela é uma vegetação que varia, ou seja, ela é uma vegetação heterogênea. Ela vai variando ao longo de cada local do bioma. Bem, pessoal, no bioma Caatinga você irá encontrar 4 fitofisionomias próprias. 4 fitofisionomias próprias do bioma Caatinga. São elas: fitofisionomia arbórea, arbustiva, mata seca e carrasco. Eu vou falar um pouquinho sobre cada uma delas e irei projetar imagens dos perfis fitofisionômicos para que vocês possam ir tendo uma ideia de como, de a diferença que há entre cada uma dessas fitofisionomias. Beleza, pessoal? Qualquer dúvida pode deixar aí no comentário e entrar em contato. Não se acanhão, você está no lugar certo. Vamos para cá. Vamos falar da fitofisionomia arbórea. Vamos falar da Caatinga arbórea, que é composta por florestas altas com árvores de até 20 metros de altura. Essas árvores formam uma copa contínua, principalmente no período chuvoso. Ela forma uma copa contínua e sombreada. A fitofisionomia arbustiva, ela é encontrada mais em áreas baixas e planas, possuindo árvores com até 8 metros de altura, associadas a plantas cactáceas e bromélias, como o faxeiro, que é um cacto, e a bromélia, por exemplo, uma mancambira. Essa associação. Mata seca. A mata seca ocorre principalmente próximo a encostas e topo de serras e chapadas. Encostas, topo de serras e chapadas. Elas perdem menos folhas
ela tem essas características, essa fitofisionomia, de perder menos folhas durante a estação de seca. Vamos falar da fitofisionomia do tipo carrasco. Isso mesmo, carrasco. Ela é composta por plantas arbustivas, caules finos, tortuosos e emaranhados. Isso mesmo, é uma vegetação muito cruel, por isso que é chamada de carrasco. Ela é muito difícil de ser penetrada, de você entrar nesse tipo de vegetação do tipo carrasco. Bem, pessoal, vamos para a fixação do conhecimento sobre caatinga. Eu vou passar para vocês três exercíciozinhos de nível médio sobre caatinga. Ou seja, vamos fixar o conhecimento com esses exercícios e mostrar a você como é importante esse conhecimento para a sua vida. Pessoal, vamos ler aí um fragmento da música de Luiz Gonzaga e Zé Dantas, chamada O Shot das Meninas. Com base nesse fragmento da música, nós iremos responder aí três questõezinhas da Banca CESP, do Corpo de Bombeiro Militar de Alagoas, do ano de 2017, de nível médio. Vamos lá, vamos me acompanhar aí no texto, vamos para a música. Vamos lá. O Shot das Meninas. Mandacaru, quando fulora na seca, é o sinal que a chuva chega no sertão. Toda menina que enjoa da boneca é sinal que o amor já chegou no coração. Vamos para o primeiro item. Acompanha aí comigo no quadro. Item de número 114. Vamos lá. Em uma das fases do seu ciclo de vida, o mandacaru desenvolve espinhos que promovem a perda excessiva de água nessa planta? E aí, pessoal? O que é que vocês acham? É certo ou é errado? O mandacaru desenvolve espinhos para perder água em excesso? Claro que o item está errado. O mandacaru desenvolveu espinhos para evitar esta perda de água. A água esta que é tão importante para que a planta sobreviva nos períodos de seca no sertão, no bioma caatinga. Vamos para o quadro, vamos para o item 115 da Banca CESP. Vamos lá, vamos para o quadro. Item 115. O mandacaru, me acompanha aí, pessoal. O mandacaru é uma planta típica de biomas com clima seco e pouca disponibilidade e precipitação pluvial de água. Como a caatinga, ok, certinho, caatinga, cerrado e o pampa. O que é que vocês acham, meu aluno? O que é que vocês acham, meu aluno? O cerrado e o pampa. Nós ainda não falamos aqui, mas você acha que esses biomas possuem o mesmo clima seco como a caatinga? Claro que não, né, pessoal? Essa pergunta aí, se fosse só a caatinga, estava certinho. Mas como colocou o cerrado e o pampa, marca aí o item como errado. Questão totalmente errado. Vamos para o quadro. Vamos para o item 116. O fragmento da canção que nós vimos agora há pouco menciona uma planta xerófita. Lembra, pessoal, daquela aula que eu dei sobre caatinga, que falou sobre o xeromorfismo? Plantas xerófitas, isso mesmo. O fragmento da canção, voltando à questão aqui, o fragmento da canção menciona uma planta xerófita, cujo o nome científico é Cereus jamacaru, pertencente à família das cactáceas. E aí, pessoal, o que é que vocês acham? Item certo ou errado? Você que é aluno do Biologia na Mira sabe que esse item aí está totalmente certo. Plantas xerófitas são as características da maioria das plantas
do bioma caatinga, ou seja, xeromorfismo, forma seca. Lembra naquele vídeo lá sobre caatinga que eu passei aqui para vocês? E eu vou deixar para você que está chegando agora, que ainda não viu, vou deixar aí na descrição do vídeo o link que você vai poder ver esse nome aí, essa explicação sobre xeromorfismo. Bem, pessoal, encerramos aqui a nossa aula de hoje com essas questõezinhas básicas aí da Banca CESP, mostrando a você a importância do estudo sobre o bioma caatinga e também sobre os outros biomas, e para ajudar que você fixe o conhecimento adquirido ao longo das aulas. Peço a você, se ainda não for inscrito, que se inscreva e dê aí essa focinha ao canal Biologia na Mira, ao professor Ricardo. A todos, um abraço e até a próxima aula. Tchau, tchau, pessoal. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau.